Fala meu épico deste canal maravilhoso que fala sobre Olimpíadas e faz você ganhar muitas medalhas e ficar mais inteligente. Nesse vídeo de hoje eu resolvi gravar porque ao fazer um post lá no Instagram do Obimépico começaram a falar que a geometria olímpica é muito de boa, o negócio de combinatória é o que é difícil, é o que pega. Mas as coisas não são bem assim, combinatória em nível até Obimépico é uma área que tem pouquíssimo assunto, é um Quatro, três assuntos é o quê? Você precisa saber contagem, em né? princípio multiplicativo e aditivo, uma coisa. Você precisa saber as ideias clássicas de permutações, anagramas, permutações circulares. Então, eu vou colocar assim: as permutações clássicas, né? segunda coisa. E eu diria que binomiais, né? o que são os números binomiais. Então, três coisas de assunto, né? de conteúdo, que você precisa para combinatório. E o resto é ideia, ideia, ideia e resolver problema. Então, combinatória é uma coisa que tem pouquíssimo assunto. Mas tem muito espaço para criatividade. E nesse vídeo de hoje você vai ver uma ideia muito criativa de um problema muito bonito, que inclusive caiu no nível universitário da Olimpíada Elon Lages Lima desse ano. Exatamente, a Olimpíada Universitária Elon Lages Lima caiu um problema igualzinho a esse daqui que vocês vão aprender a resolver hoje. Não se preocupe, parece um problema de álgebra, mas na verdade é um problema de combinatória, é um problema de. Alja, aljatória. álgebra com combinatória. Por, é um, é um, por que, que é álgebra? Porque é uma equação onde x, y, z aqui são todo mundo inteiros, tá? Então, x, y, z não podem ser números quebrados com vírgula. Todos eles são números inteiros, pertencem então, ao conjunto dos números inteiros. Então, por isso que tem uma parte algébrica, mas, essencialmente, é uma pergunta combinatória. Quantas soluções? Tudo que pergunta... Quantas soluções, de quantas maneiras, é, é tópico combinatório, tá? Então aqui é a aljatória ou a combinalbra. Combinalbra a de combinatória ou álgebra você escolhe a ordem. Então vamos lá. Para resolver esse problema muito bonito, nós vamos precisar de três passos. O primeiro passo nós vamos mudar para um problema totalmente equivalente. Vamos mudá-lo para um problema equivalente. O segundo passo... Vai ser. Vou apresentar aqui para vocês o que, que são anagramas simples. Para quem conhece, já vai achar fácil demais, tranquilo, show de bola. Para quem nunca viu nada de anagramas, vai entender, tenho certeza. Passo 3. Anagramas com repetição de letras. E pronto. O problema vai se findar em três passos. Então vamos lá. Vamos mudar esse problema com a ideia do pauzinho-bolinha. Exatamente. A ideia que resolve esse problema é famosamente conhecida por aí como a ideia do pauzinho-bolinha. Qual que é a ideia do pauzinho-bolinha? Por que pauzinho? Cada sinal de adição vai ser representado com um pauzinho. Então, dois sinais de adição. Vamos colocar aqui dois pauzinhos. E cada uma das quantidades que essas somas precisam totalizar, precisam totalizar cinco quantidades. Então, nós vamos colocar cinco bolinhas: uma, duas. Eu vou ser criativo. Em vez de colocar bolinhas, eu vou colocar magos. Vou colocar maguinhos, maguinhos. Maguinhos épicos. Vou só pegar aqui o, o caractere do maguinho épico. Vou colocar assim no WhatsApp. Peguei aqui o maguinho épico. Então, ao invés de colocar cinco bolinhas, vou evolucionar aqui este, essa técnica. Vou colocar aqui ó, cinco maguinhos. Coloquei um. Dois maguinhos. Três maguinhos. Dá um Ctrl C Ctrl vocês sabem quais são as duas maiores invenções da humanidade a primeira se chama Ctrl C e a segunda se chama Ctrl V então nós temos cinco maguinhos representando as cinco quantidades que o x o y o z tem que somar e dois pauzinhos que representam a soma e qual que vai ser a ideia qualquer configuração qualquer solução para essa equação poderá ser simplificada poderá ser representada como uma organização de pauzinhos e maguinhos. Vamos ver os seguintes exemplos. Se eu tomo x igual a 2, y igual a 1 e z igual a 2, quanto que é x mais y mais z? 2 mais 1 é 3, com 2, é 5. Então, é uma solução da equação. Show de bola, é uma solução da equação. Como que seria isso aqui representado pelos pauzinhos e pelos magos? Então nós vamos colocar o seguinte, tudo que tiver antes do primeiro pauzinho vai ser a quantidade relativa ao x. Então vão ser dois maguinhos. Vamos pegar aqui dois maguinhos. Então antes do primeiro pauzinho representa a variável x. Então aqui x recebe dois magos. O que está entre os dois pauzinhos vai ser representante do y. Então vou pegar aqui um maguinho do y. E o que está à direita do outro pauzinho. Representa o Z. Então, aqui mais dois maguinhos. Note que a minha, equação, a minha solução, uma das minhas soluções para a equação, casou totalmente com uma representação de pauzinhos e magos. Né? Esses emojis de magos. Se o X for igual a 2, então antes do primeiro pau, colocamos dois magos. Se o Y é igual a 1, um, então entre os intermediários. Essas varetas intermediárias, temos um mago. E à direita da, do pauzinho, nós temos a quantidade relativa ao z, que é 2. Beleza? Se vocês quiserem exaurir, fazer mais soluções, vocês poderiam pensar. Kevin, não dá para fazer um por um essas soluções? Até daria, mas daria muito trabalho. E a função da combinatória é contar as coisas de maneira esperta, para que você não passe o dia todo contando. Por exemplo, se você coloca x igual a 5. O y é igual a zero. E o z também é igual a zero. Vocês concordam que isso aqui? Também é uma solução da equação? Sim, também é uma solução. Como é que a gente organizaria isso com os pauzinhos bolinhas? Olha, x é igual a 5. Então, todos os maguinhos estariam destinados aqui a ficar do lado do esquerdo. Então, ficariam os 5 magos aqui. O y e o z são zero. Então, eles iam ficar ali, ó saco vazio, né? Ninguém ficar entre eles. Vamos tentar tá, fazer outra solução x igual a zero, y igual a quatro, e z igual a um. Pausa o vídeo, pausa o vídeo e tenta imaginar na sua cabeça como que seria essa representação, com os pauzinhos e bolinhas, maguinhos no caso. Olha, o x é zero, então não pode ficar nenhum desses magos para cá. O y tem que ser quatro. Então, vou colocar aqui, ó. Opa, show de bola. x é zero, não tem ninguém aqui do lado dele. y é quatro, entre os dois pauzinhos eu tenho quatro magos, e o Z é igual a um, show de bola. Então o que é que nós podemos concluir com essa observação? Né? Que qualquer solução da equação corresponde a uma única maneira de se organizar Organizar cinco magos e dois pauzinhos. O que a gente acabou de constatar foi isso daqui, que se você tomar qualquer uma solução da sua equação corresponde a uma organização dos cinco magos e dos dois pauzinhos, e reciprocamente também é verdade. Se você tomar qualquer organização dos pauzinhos e, das, e dos maguinhos, você vai ter uma solução correspondente para a sua equação. Show de bola, show de bola, show de bola, show de bola, exatamente. Né? Então você imagina, ó, pega esse magozinho daqui, ó. Isso aqui significa x igual a 1, y igual a 3 e o z igual a 1. E aí, como você sempre tem 5 magos, é claro que a soma sempre vai ser 5. Então, o que a, o que a gente fez aqui é uma técnica combinatória muito interessante, que é a técnica de você modificar o problema. O que nós acabamos de mostrar é que é o seguinte: antes nós queríamos contar as soluções da equação. Contar as soluções da equação. Só que nós acabamos de ver que isso aqui é totalmente idêntico. Igual, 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 igual. Mais igual do que o Vasco e o rebaixamento. Do que contar. Contar. As configurações de pauzinho e bolinha. As configurações. De. Colocar assim. Pauzinho e bolinha. Então a gente acabou de mostrar. Que essas duas coisas são equivalentes. Então, ao invés de contar as soluções da equação, que a gente até agora estava enroscado, não sabia muito bem como fazer, a gente vai contar as configurações de pauzinho e bolinha. E aí fica agora a questão. Tá, mas beleza, Kevin, entendi. Quantas são as configurações? Tá. Tá. Beleza. Mas quantas são essas configurações? A gente mudou o problema. Aparentemente, para um problema mais fácil, só que ainda não sabemos responder, ainda não respondemos quantas são essas configurações. É fazer calma, calma, porque a gente vai agora pegar o material necessário para responder isso. Quantas são essas configurações? As configurações, as permutações de dois pauzinhos e cinco bonequinhos aí, os cinco maguinhos, né? De quantas maneiras nós podemos permutar esses sete objetos. Então a pergunta é: de quantas maneiras podemos permutar esses sete objetos? É isso aí. O que nós queremos responder é apenas isso. Tem esses sete objetos, cinco deles são iguais, dois deles são iguais. De quantas maneiras a gente consegue embaralhar? Se a gente conseguir responder esta pergunta, acabou-se o que era doce, acabou o problema. Então beleza. Então vamos lá. Primeiro, segundo passo aqui para resolver esse problema. Quem já sabe anagrama é simples já matou o problema daqui, né? Já sabe resolver o problema daqui. Mas para quem ainda não sabe, o que é um anagrama? Um anagrama é qualquer embaralhamento de uma palavra. Então, se você tem aqui a palavra uva, palavra uva, você pode. A própria palavra uva é um anagrama de si mesmo. Ela é um embaralhamento das letras u, v e a. Eu tenho aqui a palavra a. VU, não precisa fazer sentido na língua portuguesa, tá? os anagramas. Isso aqui é uma outra combinação das suas palavras, né? das suas letras. Você tem aqui VA, U, é uma outra maneira de reorganizar essas três letras. Então, um anagrama é qualquer embaralhamento que você faz com as suas letras. E aqui, nós vamos relembrar o princípio multiplicativo que diz o seguinte. Se você pode tomar uma decisão de M maneiras... E uma outra decisão de N maneiras, o conjunto de maneiras que você pode tomar as duas decisão, decisões é simplesmente multiplicando. Então, se você tem um anagrama com N letras, imagina que você tem aqui N letras, essas N letras vão gerar. Quantos anagramas? Essa aqui é a pergunta. Quantos anagramas N letras irão gerar? E para responder isso, nós vamos transformar isso na seguinte pergunta. Imagine que você tem n espaços que você vai tomar a decisão de onde posicionar as suas letras. Um anagrama, como a gente viu, é simplesmente uma reorganização das posições das suas letras. De quantas maneiras você pode tomar a primeira decisão? Olha, você tem n letras, então a primeira decisão pode ser tomada de n maneiras diferentes. O princípio multiplicativo nos diz que eu posso multiplicar isso pela quantidade de maneiras de tomar a outra decisão. De quantas maneiras nós podemos tomar a segunda decisão, que vai ser a posição da segunda letra distinta? Olha, eu tinha n letras, tirei uma, ficou n menos uma. Então aqui nós temos n menos uma maneira de tomar a segunda decisão. Quando você escolheu duas letras, agora você tem n menos duas maneiras de escolher a terceira. E você vai fazer isso até o final, até que reste somente uma única única letrinha. E aí, portanto, multiplicando isso tudo, nós temos n que multiplica n menos 1 que multiplica n menos 2, ou seja, o total de anagramas, quando as letras são todas diferentes, vai ser igual a esse produtão que é conhecido como n fatorial. O fatorial de um número. É você multiplicar todo mundo antes dele até chegar no 1. Olha, aqui é uma aula completa de combinatória. Já falamos de princípio multiplicativo, de pauzinho bolinha, de tudo. Então, vamos ver alguns exemplos aqui. Se você tiver a palavra aqui, ó. Palavra CAP, Clube Atlético Paranaense, né? No caso aqui, é a sigla. Quantos anagramas você teria para esta palavra? Você tem três letras, então seria 3 fatorial, que é simplesmente o 3, vezes 2 vezes 1. 3 vezes 2 vezes 1 também é conhecido famosamente como 6. Se você tiver aqui a, a palavra Kevin, que tem todas as cinco letras diferentes, você teria 5 fatorial anagramas, que é 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Um. 3 vezes 2 vezes 1 um é 6, vezes 4, 24, vezes 5, 120. Beleza? Pegou o que é um anagrama? Eu, você pegou o que eu sei. Eu sei que você entendeu, porque nesse canal só tem gente inteligente. Então. Um anagrama com todas as letras diferentes. O que é, que é um anagrama simples? É quando todas as letras são diferentes. É simplesmente você multiplicar a quantidade de letras com seus antecessores até chegar no 1, que a gente viu que é o fatorial do número. Agora, anagramas com repetição de letras. Aqui eu vou só colocar a fórmula. É, isso aqui vai ficar o seguinte: vai ser o total de letras, caracteres ou letras. Se você preferir chamar de caracteres, ou até prefiro caracteres. Você vai pegar o total de caracteres, vai tomar o fatorial deste total de caracteres. É, agora eu não sei como é que escreve caracteres, eu vou colocar aqui, ó, assim, ó, caracteres, para não correr risco da minha professora de português morrer de vergonha aqui, a professora Maria, minha professora de português, se ela vê este vídeo, ela vai morrer de vergonha que eu não aprendi a escrever a palavra caracteres, não aprendi a soletrar. Eu ganhei na obmap, não foi no Soletrando, não, né? Do Luciano Huck. Mas beleza. Então você vai primeiro calcular ali o total de, total de caracteres. Conta quantos caracteres tem. Aí faz o fatorial disso. Aí depois você vai fazer o seguinte: faz o fatorial. Letra que se repete. Vamos dizer que a, as letras que se repetem. Letras que se repetem. Vamos dizer que são as letras x1 até o xn será que eu explico assim não assim eu não quero eu não quero esse nível de formalidade não então assim vai ser fatorial das quantidades que se repetem repetem cada letra então você vai você vai colocar o produto do fatorial das quantidades que se repetem em cada letra tá bem formal tá pessoal não quero ser formal nisso aqui não é o objetivo desse vídeo é, tem aula disso aqui completa no Academy, então qualquer coisa entre no Academy para vocês terem acesso a essas aulas que estão completas. Mas aqui eu, o meu objetivo não é dar um curso formal, um TCC. Não? Então eu quero ser informal mesmo. Então, é, agora explicando isso aqui com exemplos, para você pelo menos entender a conta, né? Tem que entender a conta que vai ser feita aqui. Vamos entender a conta: Total de caracteres fatorial está claríssimo. Mas você conta quantas letras a palavra tem, aplico fatorial e tchau. Fatorial das quantidades que se repetem em cada letra. Oi? Agora isso aqui eu tenho que explicar. Então vamos lá. Imagine que a letra A ela se repetiu. Vamos colocar assim: ó, repetiu três vezes. Imagina que a letra A repetiu três vezes. Imagina que a letra B repetiu cinco vezes. Então, que, quem que. Imagina que essas são as únicas letras que houve uma repetição. Você ia ter o total de caracteres. E aqui embaixo você ia fazer o 3 fatorial. Você ia multiplicar com o 5 fatorial. E aí no denominador você ia ter 3 fatorial e o 5 fatorial. Vamos ver com exemplos práticos. Vou colocar assim, três exercícios para a gente calcular o total de anagramas. Cara, eu fico com a consciência, com a consciência pesada. Porque assim, a gente da Olimpíada, a gente quer provar tudo. A gente quer provar as coisas bonitinho, formalizar. Eu fico com consciência pesada porque eu não formalizei, mas não é o objetivo desse vídeo também, né? Formalizar tudo, senão o vídeo vai ficar com duas horas. E a gente tá no YouTube para se divertir, pra colocar pensamentos que não são tão sérios assim nos comentários, né? Quer vir essa aula tá informal demais? Calma, é só. Tem muita coisa valiosa aqui nessa aula Não se apega a esses detalhes a Esses policiamentos de detalhinhos, tá? Então vamos lá, vamos focar em aprender Imagina que você tem aqui A palavra caderno caderneta Caderneta, show Então passo 1 um. Quantos anagramas vai ter, né? Vamos colocar assim, total De anagramas Isso aqui cai muito em olimpíadas como a Canguru, Mandakarubi, Mepton... Então tem que saber isso, tá, pessoal. Tem que saber isso aqui. Quantas letras a palavra tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, em cima fica 9 fatorial, que é o 9 vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 4, vezes 8, vezes 1. Quais são as letras que se repetem? Nós temos o A, que se repete duas vezes, então já ganha aqui um 2 fatorial. E temos o E, que se repete duas vezes, então fica 2 fatorial, Multiplicado por 2 fatorial. Pronto, essa é a resposta. Fica essa fração aí como a resposta. Vamos colocar aqui mais uma pergunta. Vamos colocar assim: o total de anagramas da palavra. Deixa eu ver aqui: ó. Flamengo. Flamengo todas as letras diferentes, né? Arara. Pronto, arara é bom. Arara. Colocar assim: Arara. Azul. Azula. Azula. Arara, azula. Vamos imaginar que está tudo junto aqui. Para o caractere não ser um problema, o espaço. Então, nós temos aqui: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 letras. Então, o total de anagramas aqui seria o 10 fatorial. Agora, nós vamos contar as letras que se repetem: 1, 2, 3, 4, 5. Então, a letra A se repetiu 5 vezes. A gente divide pelo 5 fatorial. A letra R se repetiu duas vezes, então multiplica pelo 2 fatorial. Só, né? Pronto. são suas... Se tivesse uma outra letra que se repetisse também, digamos a letra C, aí você ia multiplicar pelo 3 fatorial relativo às letras 6 ali que se repete. Show? Ótimo. Agora eu estou satisfeito. Espero que você também esteja satisfeito, porque a gente aprendeu a contar o total de anagramas quando acontece uma coisa assim com repetição de caracteres, né? Então... Chegou o grande momento. Fazer um suspense aqui. Chegou o grande momento. Agora, a partir do vigésimo minuto deste vídeo, nós iremos responder ao problema que eu já nem lembrava mais dele: do x mais y mais z igual a 5, com o truque do pauzinho bolinha. Então vamos agora para a tela, ao toque de 5 segundos, responder finalmente o problema. Olha, lembra que de quantas maneiras a gente pode permutar sete objetos? Onde cinco deles se repetem, dois se repetem também. Isso aqui é justamente um anagrama de sete letras. Onde uma das letras é esse pauzinho daqui. A outra letra é o maguinho. Né? Então, isso aqui é um anagrama de sete caracteres. Onde um deles se repete cinco vezes e o outro se repete duas vezes. Então, ora, ora. Ora, hora meu épico. Isso aqui. É equivalente Equivalente A anagram, anagramar Nem existe essa palavra, mas vou colocar assim Anagramar, já que já estamos no Youtube mesmo Já estamos conversando, então vamos colocar aqui anagramar uma, uma palavra De sete caracteres Onde um deles que No caso é o caractere do mago Se repete Cinco vezes E o outro dele, que é o pauzinho Se repete duas vezes. Então é isso aqui que nós queremos. Então a resposta final para este problema vai ser puro e simplesmente colocar aqui na tela cheia a resposta para o problema. 7 fatorial dividido por 2 fatorial, que é o tracinho que se repete duas vezes, vezes 5 fatorial do maguinho que se repete cinco vezes. E assim nós findamos este problema. Para quem quiser é, resolver mais problemas como esse, deixo aqui a sugestão de dois problemas olímpicos excelentes que vão resolver problemas iguais. Então, ideias de problemas. Como eu sei que aqui só tem gente inteligente, curiosa, pesquisadora, dedicada. Vocês podem pesquisar esses problemas para usar essa ideia que eu acabei de fazer. Tá? Então, é competição, Elon. Lages Lima, do ano de 2024. Tem um problema que vocês usam essa ideia. É de quantas maneiras nós podemos distribuir seis bolas de tênis? É o problema das bolas de tênis. Das bolas de tênis. Então, é nível universitário, mas vocês podem usar a ideia deste vídeo aqui para responder este problema. E tem também um problema da terceira fase da OBM. Terceira fase da OBM. Nível 2, eu não sei se é, eu acho que é 2012, ou é 2013, ou é 2014. Ou é entre 2012, eu acho que é 2014, eu acho que é 2014. Mas é o problema das sequências de Fibonacci e Somanacci. Sequências de Somanacci e Fibonacci. Então vocês digitam assim no Google, sequências de Somanacci, vai aparecer esse problema aí da terceira fase da UBM do nível 2. Vocês vão conseguir resolver este problema, beleza? E o passo 4, é se inscreva no Jornada Olímpica, está chegando o grande dia. lá no dia 2 e 3 de julho, nós vamos montar o seu, seu planejamento juntos para que você detone nas Olimpíadas restantes no fim do ano. Nós vamos passar nossa filosofia de treinamento olímpico para você aplicar na sua rotina. Então, compartilha esse vídeo, dá o like, manda para seus amigos o link do Jornada Olímpica que vai estar tá aqui no no, na descrição do vídeo, é totalmente de graça. E até a próxima, deixem sugestões de vídeos para eu estar tá gravando aqui, trazendo para vocês com problemas legais. Valeu, tchau, até mais.